enganando alguém. Oi. Só vê a antena. Aqui, ó. Vamos bater um papo com o pessoal do CPM 22, Fernando Badawi. Tudo bem, Fernando? Boa Fala, tarde. Eduardo. Como é que tá, man? Graças a Deus, bem, cara. Com as influências que a gente tem, com as letras encaixadas nas bases, bem rápidas. É um disco que reflete exatamente o momento que a gente tá vivendo. Legal. Mas, claro, ele é uma composição da nossa... Não tira a importância dos outros. Não, também, isso, né? Não, jamais. Tanto é que o show tem uma variação de músicas... De todos os álbuns, isso faz com que o show tenha um clima de nostalgia, um clima de disco novo, mesmo sendo a turnê desse disco. Que bacana. Então, espero todo mundo lá. Vamos fazer uma bagunça hoje à noite. Valeu, Fernando. Obrigado pela sua participação, viu? Valeu, meu irmão. Como sempre acreditei, o conformismo sai caro. Nós temos... Sacolho!